Ricordiamo a tutti i tifosi che è possibile consumare alcolici solo nelle apposite aree. Grazie. Então, esta será a última chance de classificação. É uma oportunidade para quem está tentando alcançar um novo patamar e se aproximar do futebol do mais alto nível. É preciso nada menos que um desempenho espetacular para avançar. Não pode dar sopa para o azar neste momento. O torcedor tem expectativa de um bom jogo e é isso que queremos ver também. Hoje o estádio está totalmente em preto e azul, como a gente esperava. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. É uma maldade com o jogador quando ele faz um gol contra. Mas é um acidente do ofício. Duro, muito pior é pro torcedor que tem que aturar essa ainda, né? Olha só a atrapalhada que ele arrumou. Que beleza! Pelo menos vai deixar o jogo um pouquinho mais interessante. Num jogo complicado como esse, você não pode dar essa pisada de bola, né? Tomou a bola na hora certa. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. E eles ligaram um contra-ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Bola direta ali para o Mbappé. Recebeu em boa posição. Recebeu ali, pode chutar. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Mandou uma bola enfiada. Opa, que beleza. Partiu pra frente, pela ponta direita. Mbappé. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Chutou! Gol! Mal deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. Agora são dois de um lado e nada do outro. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora, sei não. O Mateuzinho. Tomou e saiu na boa. Coman. Coman. Partiu pra cima, driblando. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Lucas Paquetá. Bola, a cabeçada. A Inter fez um contra-ataque de almanac, de tutorial. Roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. Hoje ele já marcou dois, hein? Vem mais por aí. Agora no placar, 3 a 0. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né?
Minamino. Passe perfeito. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Lucas Paquetá. Rubem Neves. Olha a batida. Vai sair o chute. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Está em boa. Vem a batida! Gol! Será que isso é o começo de uma reação? Ainda faltam dois golzinhos. Olha o domínio, olha a categoria, a elegância, a finesse dele para dominar essa bola antes de chutar. É para quem sabe, é para quem pode, não é para você, Milton, e nem para mim. O que você de casa aí acha, hein? Será que vem reação por aí? Coman, tem chance de fim. A batida! Ele está prontinho para cobrar. A Inter de Milão pode partir para o contragolpe. A situação mudou. Recebeu em boa posição. Lá vem ele, pela esquerda. Fez o passe. Olhou e cortou essa bola. Lukaku. Coman. Ele chegou em condições de marcar, mas perdeu a chance de novo. Eu não vou ser redundante para falar que tem que botar essa bola para dentro, mas tem que fazer isso, cara. Em vez de me xingar porque eu tô comentando e cornetando você, cara, pô, pé na forma, faz outra coisa na vida, teste vocacional, não é possível, cara. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Agora a maré virou. Coman. Tava bem ali, tomou a bola. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Chance para Lautaro Martínez. Tem espaço para avançar. Lá vem a bola. E este foi o último lance do primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3-1 só no primeiro tempo. Um belíssimo jogo até aqui. Vamos para os 45 minutos finais. Nada de novo em nenhum dos times. Martínez! Defendeu! Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Reto.
recebe Lukaku. O Flamengo se livrou do perigo que estava chegando. Se ele não aparece, era gol sem... Lukaku! E fez outra defesa. Está bem o goleiro. É o terceiro escanteio que vão bater neste jogo. Já o time adversário continua com um só. Martínez! E é gol! É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo está resolvido. Tudo fica mais fácil ou menos complicado pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeitinho que queria e depois saiu para o abraço. Terceiro dele na partida. A defesa não vai dormir direito hoje. Toda hora que lembrar dele é um gol atrás do outro. Assegnado ao 52º minuto, número 10. Já são 3 gols de vantagem. Recebe Lukaku. Que maravilha de jogada! A batida! Gol! Tá na cara que só tem um time em campo. A goleada só aumenta. Eu adoro esse pé de pressão. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. Mais um gol dele no jogo. O homem está imparável. Gol per l'Inter. Assegnato al 54º minuto. Número 10. O ataque está simplesmente avassalador hoje. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. Ele agora mostrou muita qualidade. Ih, rapaz, agora complicou para ele. Martínez! Olha o gol! Ele marca o gol de número 20. Pois é, Milton, parece que as goleadas avassaladoras viraram moda ultimamente, né? Tá parecendo que ganhar de 7 ou 8 é fácil, né? Ele não para mais de marcar. Gol per l'Inter. Assegnato al 57º minuto. Número 10. Que exibição de gala, que fase! Eles estão detonando! Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode... Manda um chute! Vai entrar! Gol! Ih, rapaz!
rapaz. Eu até já perdi as contas. É gol que não acaba mais. Rolo compressor, avalanche, divisão Panzer. Pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil os perdedores engolirem um resultado desse. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Lukaku! Boa defesa! Da série, o cara conseguiu fazer o mais difícil, que era perder o gol. Substituição per l'Inter. Lá vem mais um tiro de canto. Somente um tiro de canto para o outro time. Recua a bola para recomeçar. Bateu para o gol! Mais um escanteio para o time. Já são cinco, hein? O adversário só conseguiu um escanteio até agora. Chega para fazer o corte. Preparou. Aí não, tem que jogar lá para frente. Dzeko. Foi uma boa finalização. A bola veio meio quadrada. Ele conseguiu deixar redondinha, mas pegou mal na hora de concluir. Bola enfiada pelo meio da defesa. A posição é boa. Chegou e cortou. Martínez. O lançamento parou na defesa. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou. Dzeko. Beleza de defesa. A jogada por dentro foi ótima. Faltou só uma conclusão do mesmo nível. Substituição per l'Inter. Número 29. Calhanoglu está pronto para cobrar o escanteio. Neymar. Lascia il campo per... E eles tentam sair com a bola. Geralmente é isso que acontece.
chance. Essa aí, lá vai ele, de cabeça. Errou, faltou caprichar mais. Como é que o cara me perde um gol tão feito como esse? Eu perderia também, mas aí é outra história, né? Mais um. É o sétimo escanteio. Somente um tiro de canto para o outro time. Para ela. Mandou a bomba! Maravilha de defesa. Marcação em cima, forte para cima dele. O cara conseguiu limpar o lance, só faltou o gol. Pra quem tá contando aí, hein? É o oitavo escanteio. Já o time adversário continua com um só. Apareceu bem na hora. Pode sair o contra-ataque. É sempre uma situação perigosa. Vem a batida! Chutou! Defendeu o goleiro. Ah, sei lá, o cara perdeu porque tinha um furo no meião dele, porque ele dormiu mal, sei lá. Jogador profissional com furo no meião perde gol mesmo, né? Deve ser isso. Olha, estão cedendo muito escanteio, hein? É o nono. Somente um tiro de... A batida pro gol! Errou o chute. A bola saiu à esquerda do gol. A posição é boa. Chegou bem, recuperou a bola. A metida de bola. Diego. Vem a batida. Entrou, é gol! Estamos presenciando um massacre em campo. Que fase a desse time. Você tem que sempre respeitar o adversário, não é para humilhar. É até porque, para respeitar, tem que continuar jogando bola e fazendo mais gol, Milton. Bola para o Inter. Assegnato ao 87º minuto. Número 9. Olha só a batida! Gol! Opa! Virou massacre! Que goleada! Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta e a gente já viu coisa parecida acontecer recentemente.
per l'Inter. Ha segnato all'89esimo minuto, numero 9. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Deixou todo mundo pra trás. Vem a batida. Mandou dali mesmo. E é gol! O time está parecendo um rolo compressor. É um gol atrás do outro. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. É o terceiro dele hoje, hein? Já pode pedir música. Olha, eu acho que eu já perdi as contas. É um gol atrás do outro do cara. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols. Tem bola para isso. Foden. O Mendy. Chegou junto, desarmou o adversário. Fim de partida. Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram. Vamos em frente. E você, meu caro Mauro Betting, gostou do jogo de hoje? A Inter deve estar mais do que satisfeito com o resultado. Partida decisiva e o time mostrou muita personalidade para conquistar a vitória. Os próximos adversários vão entrar mais ligados contra eles. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Signore e signori, facciamo gli auguri a un membro del nostro fan club che oggi festeggia l'anniversario di matrimonio.